Nação Tricolor começando na AUTV, São Paulo Digital TV. Estamos todos aqui, quintas às 20 horas. Quando tem jogo de São Paulo, não, né? Porque a gente está na rádio lá transmitindo o jogo para a Nação Tricolor. Estamos aqui, eu, Carlos Porte, Magno Nunes e mais um da família Dantas. Outra vez nós tivemos o Márcio Dantas e hoje tem o Brunão Dantas aqui. Vamos dar boa noite aqui para o Bruno. Mas boa noite primeiro, Carlos Porte. Polêmica, hein? Tem pan aí, produção? Porque, meu Deus, é uma polêmica, hein, Rogério Ceni, hein? Polêmica nada. A polêmica é saber se o Gattuso vai jogar no São Paulo. Gattuso, filme, o hit aqui. Não. Uniformizado já, de com a camisa 2. Tá estiloso, hein, Gattuso? Pronto pra apresentar. Tá estiloso, agora. Tá estiloso. Estamos precisando aí de um terceiro volante pra jogar com o Wellington e com o Denilson ali, que, afinal de contas, daqui a pouco vai ser só o volante pra jogar no meu campo. Vou rachar todo mundo lá. Mas é o seguinte, polêmica nada, Rogério Ceni. É o que a imprensa quer, né, Carlos? Rogério Ceni, semana passada ainda estava iniciando a semana no Bem Amigos, lembra disso daí? Sim. E ele comentava justamente do quanto o Ney Franco, a gente fina, agrega esse grupo, tem o grupo na mão, e obviamente esse grupo tem líderes na figura do Rogério, na figura do Luiz Fabiano. Agora, tudo que envolve o Rogério para ser sublimado para baixo pela mídia é um 2. Os antes são muito, muito numeroso com o São Paulo, e tudo aquilo que o Rogério faz de melhor, como ser campeão do mundo, como ser o melhor goleiro do mundo, são poucos que vão lá e aplaudem e o colocam naquele devido patamar que ele merece. Então, mais uma vez, isso aconteceu ontem, por uma mera, assim, colocação, que aliás era do nosso entendimento também. Comentávamos já antes da transmissão que, apesar da versatilidade do Ademilson, a gente também queria o Fischer do centroavante, uma opção do Ney. Acabou, assim, num primeiro tempo só não dando certo porque o juiz foi decisivo para o resultado. E o São Paulo acabou se enervando na segunda etapa e um declínio natural também de segundo tempo, que sempre está acontecendo, infelizmente, para nós. Já é a quarta partida que isso acontece. Porém, a camisa do São Paulo sempre mais forte, a gente vê. Nessa semana tivemos aí eliminação com goleada aí da Porcada, e o São Paulo se classificando com empate. As duas torcidas estão reclamando igual, parece que foi a mesma catástrofe, e não foi. São Paulo avançou, está aí na próxima fase de Sul-Americana, está no G4, maravilha. Furlan, o melhor camisa 10 que seja do Campeonato Brasileiro, ontem acabou arrebentando com o Vasco. Era todo aquilo. É 7, né? É 7. Mas é 10 pra nós. Pronto. Acabou arrebentando com o jogo. Era aquilo que a gente esperava que o Furlan fizesse, pelo menos ontem, né?
Afinal de contas, o pai dele queria ele no São Paulo, ele preferiu outro destino da carreira. Está mostrando que essa geração que encantou tanto na Copa do Mundo em 2010, não por aquele futebol vistoso, mas por um futebol de muita entrega, a característica básica do futebol uruguaio, né? Já não está mais com essa pegada, está numa fase declinante, e Fulan tem sido um desses exemplos, porém ontem fez o dever de casa com muita autoridade e o São Paulo permanece 5 pontos na frente, é isso que interessa, inclusive para sábado, gente. Pois é. Esse é o Boa Noite do Carlos Porte. Ah, é assim na UTV, é assim na rádio. É nóis. Mas aí, se você quiser falar conosco, mande o recado aí, né, Magno? Boa noite. O Magno tá comandando. O Magno hoje é a nossa Amanda. Boa noite, torcedor São Paulino. Estamos aqui mais uma vez reunidos para falar das coisas do São Paulo. Você participa comigo lá pelo nosso Twitter, no @spfcdigital. Tem o pessoal aqui falando já sobre muita a imprensa safada. O nosso querido Alcides disse que já está na rua, mas amanhã ele vai assistir pela nossa reprise. É isso, você manda seus recados, seus abraços, seus alôs lá pelo nosso Twitter, no @spfcdigital. Hoje, que é dia do dentista, estamos com um sorriso amarelo. Afinal, se classificar com 0-0 sem vergonha não era o que a gente queria. Mas fazer o quê, né? Na próxima fase a gente melhora e ganha. Quem sabe hoje Emelec e Universidade do Chile. É hoje, né? Jogam daqui a pouquinho, às 9h, 10h. E daí, desse confronto, sai o adversário do São Paulo. Vamos acompanhar então. E você. Qual? Manda no Twitter. Quem que você prefere, o Emelec ou a Universidade? Mande aí. Boa. Boa. Então é isso. E conosco aqui, participou do sorteio aí, o Carlos Porte escolheu vários torcedores para vir aqui na nossa arquibancada na UTV, está o Bruno, que é o @BrunãoSPFC, que chegou aqui, estava na Paulista. O que aconteceu na Paulista, Bruno? Boa noite. Boa noite. É trânsito, como sempre, São Paulo aí, complicado. E você veio de onde? Fala, estava na Barra Funda. Trabalhando, e aí, aquele trânsito todo, peguei o busão. Tentando chegar aqui, pensando que ia ser mais rápido, em cima da hora. E você? Foi no jogo ontem? Não fui. Trabalhando cliente, né? No... Saí e já fui pra casa. Assistir. Não me diga que você vende consórcio, pô. Você tá com uma. Não. Tá com trabalho em tecnologia, de... não. Trabalho em pré-vendas e tecnologia. Mas vendas? É, pré-vendas, né? Uhum. Mas é analisando projeto, fazendo escopo, nada de vendas. Deixou a gente com vergonha, né? Meio de risco. Pô, os caras aí. Todo mundo chegou hoje, velho. Não é nós aqui nesse. Eu pensei em vir de camiseta, mas não deu, cara. Saí atrasado de casa. Olha pra câmera e diz o seguinte: projeto. Projeto, né? Projeto. Mandou bem. Ô, Brunão, como é que começou a sua história com São Paulo? Como é que, desde quando? E as suas. Como é que você viu São Paulo aí? Então, na verdade, meu pai é palmeirense. Minha mãe não torce pra nenhum time. Mais e um, eu né? sempre, eu, desde criança, 92, 93, não sabia muito o que era futebol. E comecei a ver o São Paulo ganhando naquela época Libertadores Mundial e comecei a torcer. Aí minha tia acabou me dando um uniforme do São Paulo e aí, daí pra frente, sempre São Paulino. E você frequenta o Morumbi, vai ao jogo? Frequento, desde 2004, frequentando, indo aos jogos. E qual desse, de 2004 pra cá, é o momento mais bacana que você... 2006, São Paulo e Chivas, semifinal, jogando, aí no Morumbi. Né? Pra mim foi o melhor jogo. Morumbi extremamente lotado. Uhum. Eu lembro que pra mim foi emocionante, porque o Rogério até pegou um pênalti. Pegou um pênalti. E aquele pênalti pra mim foi marcante, porque foi a primeira vez que eu senti a torcida naquele momento, falando, meu, não pode fazer o gol de jeito nenhum. E foi lá, Rogério, Leandro, aquela comemoração dele, com o Muricy, foi bastante marcante. Nesse jogo eu passei num Pão de Açúcar, na época ali do Ricardo Jafé, aí eu catei uma caixa de Chivas e levei pra casa. Tá lá em casa até hoje. Você não bebe? Não, não bebo. Eu vi a caixa vazia. Eles deixavam a caixa lá e eu... Ah, caixa! Ah, entendi. Só a caixa. Mas eu vou falar de... Então, pênalti, cara. Ó, hoje eu ouvi falar em pênalti no São Paulo, pênalti com força pra chegar no São Paulo. Pênalti que aconteceu aí nos últimos jogos. Pênalti que não aconteceu. Pênalti que não marcaram. Exato. Vamos pular esse negócio de pênalti. Né? Bom, ô Bruno, você fica à vontade de comentar aí, tá? Aliás, vou começar contigo. O que você achou aí do acontecido entre o nosso técnico Ney Franco e o Rogério Ceni? Você acha que valeu toda essa polêmica que a imprensa está fazendo? É, como sempre, a imprensa está trabalhando tudo aí. Mas eu acho que não é necessário, porque existe uma hierarquia. O Rogério apenas quis dar uma sugestão ali
para uma mudança. Eu acho que só o gesticular dele ali, que acabou atrapalhando um pouco, isso a imprensa pegou. Se ele não tivesse gesticulado em nada, eu acho que não daria em nada. Uhum. Ah, o Rogério falou com o Ney e ficou por isso mesmo. Mas como ele gesticulou, acabou atrapalhando bastante. Mas eu acho que existe uma hierarquia, o Rogério sabe disso e é um profissional competente aí durante todos esses anos. Pois é, e de ontem para hoje, né, o que a imprensa quis fomentar é exatamente isso, né? E até a gente que, eu digo para vocês catedraticamente, pau mandado na imprensa da própria diretoria de São Paulo para desestabilizar a imagem do Rogério Ceni, porque é brincadeira o que as pessoas estão, o que a imprensa tenta fazer com a imagem do Rogério, né? Diferente de outros ídolos de clubes que nem títulos conseguiram, o Rogério é o único grande ídolo de um clube brasileiro que conseguiu todos os títulos, né? E a imprensa e muita gente, até na própria diretoria de São Paulo, tem vaidade, né? Porque o Rogério está acima deles todos e não tem o que fazer, né, Carlos? Não tem, olha, a gente teve a figura do Marcão parando, né, nesse último ano, e aí a gente para pensar assim, Rogério, por tudo que é e acima de um patamar estratosférico de identidade com o clube, mas eu vou além, Wellington, Denilson, o próprio Lucas, o Luiz Fabiano, o São Paulo tem uma geração de identidade tricolor, que muito provavelmente é o único clube brasileiro que a torcida pode bater no peito com orgulho e falar, olha, temos jogadores são paulinos e que vão na frente das câmeras, independente de contratos comerciais do futuro, para dizer, eu amo São Paulo. Que jogador que faz isso aí no nosso rival de marginal sem número, na porcada, segunda divisão, aí no o Santos, por exemplo, por isso que o Neymar está lá porque ama o Santos, o Neymar está lá pelos 3 milhões por mês, pô. Então são situações assim, pelos 11 patrocinadores e afins, que o São Paulo tem muito a comemorar nesse sentido, desse fruto, não só de Cotia, mas de jogadores que foram gerados desde o tempo de CT ou acolhidos, como no caso do Luiz Fabiano, que criaram essa identidade são paulina, que o São Paulo pode bater no peito e apoiar. Por isso que a gente fala da importância do apoio para esse grupo que ainda pode estar oscilando bastante. É fato, o São Paulo, quando não joga completo, principalmente no trio ali de Lucas Fabuloso e o Jadson para servir, o time sente demais. Provou mais uma vez a ausência do Luiz, o quanto é sentido, independente de situações aí fatalistas que aconteceram com o pênalti, etc. O Luiz é fundamental para o São Paulo, não é preciso mais bater nessa tecla. Mas assim, essa identidade tricolor, e o Rogério também disse isso na semana passada, sobre esse grupo de 2012 ser um dos que ele, olha, são 20 anos de São Paulo, né? É que ele mais teve prazer de trabalhar enquanto goleiro titular pela união desses caras e pelo respeito ao São Paulo Futebol Clube. Por isso que a gente precisa realmente dar um voto de confiança ainda maior, mesmo na má jornada, que os caras merecem. Pois é, e considerando o seguinte também, se o Rogério Ceni, na altura dos seus 20 anos de experiência em São Paulo Futebol Clube, todos os títulos que conquistou, se ele não puder dar a opinião dele, né, no calor do jogo, na situação de um jogo que o São Paulo já poderia ter resolvido, não fosse a interferência do árbitro, se ele, Rogério Ceni, não puder, né, dar a sua opinião ali, amigo, então dá a faixa de capitão para qualquer Zé lá, porque não precisa do Rogério Ceni. Né? Então a imprensa que, e você torcedor que gosta de ficar acompanhando aí, que gosta de tragédia, né? Não abraça essas ideias, porque dentro do São Paulo existe realmente essa hierarquia. O Rogério, ele pode ter excedido no gesto, sim, ele poderia ter chamado do lado, poderia ter conversado e tudo mais, mas ali, eu acho que no calor do jogo, ele não pensou nisso. Ele pensou simplesmente em, olha, põe, faz isso, tal, tal, porque eu sinto que ali vai ser melhor. Né? Tanto é que tudo isso causou uma animosidade até na rotina do pós-jogo do São Paulo, quando o Ney Franco demorou um pouco mais para se apresentar para a coletiva, e o Rogério saiu por outro lugar, que não o normal, ou que, aquele que ele já, todo jogo, ele termina o jogo e sai, né? Se não me engano, pelo portão 1, e pelo jeito ele saiu pelo portão 17. Isso o quê? Causado pela imprensa, que fomentou, e na minha opinião, o Rogério pode ter falhado, mas o Ney Franco falhou mais ainda em dar ênfase à situação. Ele poderia ter dito, não, foi uma situação de jogo e tal, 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 né? E o cara foi lá, o repórter, claro, todos eles estão preparados para fazer, né? E jornalista tem essa necessidade, né? De ir lá e tentar cutucar uma situação para, óbvio, vender clique, vender acesso, vender jornal. E o Ney Franco, veementemente, talvez até irritado,
né, com a insistência, foi lá e disse, realmente não aceito ingerência, não sei o quê, aquilo tudo todo mundo acompanhou durante o dia, né? Mas eu acho que é fácil de resolver. Parece que hoje eles já conversaram durante a tarde, né? Parece o Caio Ribeiro, né, da Globo, lá na hora do almoço, falou que ligou para o Rogério falou que não entende dessa forma, que ele adora o Ney Franco, que foi uma situação de jogo e que para ele está tudo resolvido. É a imprensa que está vendendo isso, torcedor. Sabe o que acontece? E muita gente, né, teve gente hoje lá, teve um Zé Mané aí, que torce para dois times, que todo mundo sabe quem é, que foi lá e escreve um texto idiota com título, aposenta Rogério Ceni. Aí ele baba no texto. Porque o ídolo... Para, velho. Torcedor de São Paulo decente não pede aposentadoria do Rogério, cara. Você tá louco. Decisão do jogador. Emocional dele. Não é o torcedor que vai lá e, mesmo elogiando, queria que o cara aposente. A história do Rogério é muito grande. Entendeu? E eu tenho certeza que torcedor de verdade não pede pro Rogério se aposentar, mano. É aquela coisa. Quem tá certo na situação? O Rogério tá certo. O Ney Franco também tá certo. E acabou. Os dois já conversaram, mesmo no final da partida, mesmo no intervalo. Tinham conversado já e ficou por isso mesmo. O Rogério, como você disse, reclamou assintosamente, mas é o calor da partida. O futebol é assim. E ó, aqui, ó, imprensa perseguindo o Rogério. Ney Franco, São Paulo, estamos de olho, hein? Nós e o São Paulo aqui de Hamburgo. Caetano, meu brother, trouxe essa camisa da Alemanha aqui. O time mais carismático da Alemanha, nosso São Paulo. E o seguinte... Não tem pra ninguém, não. A gente vai estar fechado com os caras até o final do Brasileirão. Então, sigam o Caetano no Twitter, C337. O que foi? Um mosquito que encarnou em mim aqui. É mesmo? Então é o mosquito de vocês. Assim, eu tenho, como eu falei no Tricolor de Notícias de manhã, eu tenho uma crítica em relação às declarações do Ney Franco. Né? Principalmente ele ter focado e ter dirigido palavras que eu não acho bacana para um líder, para um técnico, né? Ainda mais com a possibilidade que ele tem de fazer história no São Paulo. Porque ele foi, para mim, usou palavras muito infelizes em relação ao William José. Não é um bom jogador, mas ele, técnico, não pode dizer que o cara é emocionalmente desequilibrado. Né? Eu acho que ele foi infeliz nesse sentido. Ele está indo contra o próprio patrimônio. É um jogador que no Paulista funcionou, resolveu, mas por algum motivo, olha lá, era ele o técnico que devia estar lá e incentivando o cara. Ele botou o cara, então porque aí Carlos e Magno e Bruno. Então parece pra mim que ele botou o cara pra queimar o cara, pra chegar na coletiva já pensado, de cabeça pensado, de fato pensado, pra falar, ah, o cara não presta, o São Paulo tem que contratar mais dois. Ele tá meio que trabalhando também psicologicamente com a diretoria pra forçar uma situação aí, o São Paulo dispensar o menino que não vai ser renovado, tá óbvio isso. Né? Ele infelizmente não vai ficar no São Paulo, para ele infelizmente, mas não é a forma mais ideal de se tratar um jogador, por mais que ele não tenha correspondido, Carlos. É, mas eu não vejo isso como caso pensado, não, algo no sentido de ferir ali o lado emocional do William. Vejo de uma forma infeliz a declaração, sim, só que a gente vale muito bem lembrar, né, que às vezes essa colocação às vezes pode ser no sentido de maturidade, de não estar pronto para segurar uma responsa. E quem tem uma responsa de segurar um lugar de Luiz Fabiano não é mole, não é brincadeira. O cara tem que ter bagagem, tem que ter ali muita personalidade. E o William, no caso, não tem. Talvez ele tenha colocado essa forma de desequilíbrio no sentido de instabilidade emocional, de não estar pronto para lidar com situações assim agora. Vale lembrar que o William foi o cara que ninguém mais apontou no José que o Ney Franco em seleção de base, foi artilheiro em seleção de base, inclusive, foi um cara que teve chance no São Paulo. O fato dele ser escolhido ontem para entrar no jogo, quando de repente a torcida já pensava num cara justamente mais rodado, que é o Cícero, que não é um centroavante, mas que tem bom cabeceio, bom arremate, ele optou assim pelo William naquele momento para acreditar que aquela figura de centroavante referência, que chegou a fazer aí 11 gols do Campeonato Paulista, poderia luzir. Mais uma vez, não aconteceu, ele realmente está numa fase muito difícil, né, do futebol dele, e dentro das suas limitações também, o Ney Franco pode ter excedido e colocado de uma maneira infeliz, sem dúvida que sim. Mas não acredito que de caso pensado não, isso é outro cara que foi mandado embora aí de um outro clube pequeno aí que faz. Então, mas aí que eu penso, né, porque se ele botou o William José, sabendo da necessidade de São Paulo, e ontem nós sabíamos, né,
A LDU de Loja tinha, né, duas linhas de marcação com quatro jogadores tumultuando demais, congestionando a entrada da grande área. Não ia dar certo um lance ali pela entrada da grande área, de jeito nenhum. O São Paulo podia ficar 300 minutos atacando daquele jeito, que não ia conseguir. Óbvio que nós tínhamos condições pelas laterais, tanto com o Wellington, tanto com o Lucas, tanto com o Cortez, quanto o nosso Osvaldo, Paulo Miranda, né? E aí, por que ele insistiu em trazer um cara em que sabia que o setor que o cara ia atuar, que é pela, como centroavante, na frente, a referência, estava totalmente congestionado? Por que não o Cícero, cara? E isso que eu tô questionando desde manhã, tô perguntando, discutindo com o pessoal na rádio também, porque fica um contrassenso. Concordo. O futebol é feito de mazes, o cara entra em diabra. Ah, quem que há seis meses atrás achar que o Paulo Miranda ia virar um dos melhores laterais que a gente teve nos últimos tempos, ninguém imaginou. É um exercício de futurologia. O Ney Franco. Mas ele sabe, o Ney Franco, que ele treina, né? O Ney Franco comete uns. Ah, mas jogo é treino, é treino. Sim. E jogo treino é jogo treino, como diria o outro. Mas o Ney Franco é aquela coisa. Existem momentos que dá pra errar. Ontem foi um jogo que deu pra errar. Quase não deu, quase que ficou. Pois é. Mas deu pra errar. Errou, ok, viu que não rolou, parte pra outra. Vamos deixar o caso pra lá, o Cícero entra numa próxima oportunidade, vai saber até se o Cícero não estava ali seguro, foi consultado, não estava seguro e tudo mais, até pela pressão do jogo. São N coisas que podem acontecer. E o nosso querido Flávio Rangel, não é o Flávio, não. Cadê aqui? Eu achei, eu separei a mensagem e perdi. Ele quer saber do Carlos Porte. Olha, é uma pergunta muito importante. Que eu perdi de novo. Não é possível que eu perdi. Aqui. Não vai sortear. O Paulinho Barreto, ele quer saber o que ele precisa fazer para ganhar essa camisa do São Paulinho. Isso é o que eu tenho que fazer. Olha, vai para a Alemanha. Só que em Munique é o seguinte, tem uma loja lá que é da Bundesliga. Você não vai achar, você tem que ir na liga da segunda divisão dos caras, que aí lá você encontra. Você vai dar um coisinho pra mim? O Magno quer que a, o coisinha do quer a paradinha aqui, eu vou dar pro Magno depois do então, programa. Então o Carlão vai me dar a coisinha. O Rit, aproveitando a palavra, mandando um abraço aqui pro Paulinho Barreto, ele que tá falando assim, o passe que o Paulo Miranda deu ontem, vocês viram? Tá invocado. É, pois é, o Paulo Miranda tá jogando bem. Isso se chama confiança. Com certeza. Eu que conversei com o Paulo Miranda e ele explicou isso mesmo. Quando os jogadores, o próprio técnico, fazem com que o jogador se sinta inspirado, se sinta confiante, aparece o negócio. E por que o William José não tem? Porque acho que ele tá meio... Olha, cabeça, não, né? Então, mas o Magno disse uma coisa muito legal, que é a questão do imponderável futebol clube, né? São Paulo na primeira Libertadores, tava o jogo truncado com o Nils aqui no Morumbi, e o São Paulo tinha Miller. Tinha trazido o Miller de volta, que até então veio aí com baita status, e o Miller não foi bem naquele jogo final. De repente, o Tele saca o Miller para colocar o Macedo, que era o Macedo não ser um talismã folclórico ali, um cara que tinha ali uma certa técnica, mas que não chegava aos pés do Miller, né? E o cara no primeiro lance me faz... ocasiona o pênalti que o Raí foi lá e fez o gol, e aí o São Paulo levou a decisão para as finalidades. Então, às vezes, a coisa foi, outras vezes, a opção do técnico não dá certo. Agora, a gente tem que ponderar também assim, até as insistências, às vezes, a gente, torcida, que conhece futebol, não tem a vivência diária dos caras. Foi? Assim, então, por exemplo, quem diria que o Paulo Miranda daria certo numa lateral direita 4 meses atrás, como já foi colocado aqui? Outras situações no futebol, até de jogadores sendo deslocados de posição, como o Tele fez tantas vezes, laterais que viraram meias, zagueiros que viraram laterais, tudo isso, assim, aconteceu e de início com muita desconfiança agora. É devido, assim, aos acertos e erros. Ó, por exemplo, o Carpegiani foi um cara que não deu certo no São Paulo, né? É fato, é assim, notório, mas é um cara que, por exemplo, quando trouxe o Rodolfo 2011 deu certo. O Rodolfo desse ano está complicado. Ontem, por exemplo, mais uma vez, final do jogo, o Rodolfo está perdendo as bolas em velocidade, está rifando demais o jogo, né?
Enquanto o Tolói está com autoridade, com personalidade de sair jogando, de sair buscando ali as extremas rasteiras, o Rodolfo continua rifando e continua perdendo tempo de bola. Fizemos uma falta no final do jogo, onde complicado ali, que se de repente sai uma tragédia, o estrago já estava feito. Então, assim, mas são acertos e erros de todo técnico, que tem sim as suas preferências e predileções. Agora, só não pode fazer dessas preferências e predileções algo nocivo para quem, de repente, não possa ter oportunidade, como já aconteceu no primeiro semestre. O William José nada mais era que o Diego Tardelli um pouco piorado. Só jogou com o Leão, todos os times que passou, chupa Leão. Fala isso não, pô. Bom, temos aqui notícias. Antes de falar do jogo de sábado, São Paulo Sport, né, comentar aí sobre a perspectiva da galera aqui sobre o jogo, temos duas notícias aqui. Eu já tinha adiantado isso aqui, hein? Não quero. A notícia é minha, tal. Mas eu falei que provavelmente o Ganso ia ter condições de jogo nas duas últimas rodadas do Campeonato Brasileiro. E as informações estão se confirmando aqui. Parece que ele vai conseguir jogar os dois últimos jogos do São Paulo pelo Campeonato Brasileiro. A outra coisa, o Luiz Fabiano treinou bem hoje e parece que vai enfrentar de boa o Sport no sábado lá na Ilha do Retiro. E outra informação também é o seguinte, o Fabrício, né, tá terminando, faltam 2 meses aí para ele terminar o tratamento dele, ele já está bem, e em entrevista que ele deu ontem e que foi publicada hoje, ele fala aí que vai dar trabalho para o Wellington e Denilson, porque ele vai brigar muito pela posição com os dois, né, para o São Paulo em 2013, Carlos Porto. Com isso, a gente acho que é o Fabrício, a gente vai acompanhar duas situações, né? Um primeiro semestre, São Paulo muito fortalecido de volantes. Eu creio que nessa janela de janeiro, São Paulo deve pintar alguma coisa para o Casemiro. Apenas palpite na informação, na bastidora, até porque a gente não lida com esse tipo de situação. Mas, assim, com o Wellington, com o Denilson, com o Fabrício, de repente, chegando em condição de jogo, acho que o cara que vai acabar dançando na história é o Paulo Assunção. Paulo Assunção tem contrato só até o meio do ano também, que é o mesmo caso do Denilson. O que vai acontecer, então? No primeiro semestre, vamos ter excesso de volantes. No segundo, São Paulo precisa se cuidar. Eu acho que teria que ser feito um plano aí de pensar seriamente na contratação do Denilson por essa identidade tricolor, além da bola que está jogando, para permanecer na equipe. E aí, de repente, por que não essa negociação que envolveria parte de uma eventual transação com o nosso Casemiro, algum saldo aí que envolva ainda a grana do Lucas? Eu acho que o Denilson é um cara para ser preservado demais para o restante da temporada, não só pensando no primeiro semestre, numa eventual Libertadores, e obviamente que o Fabrício, em condições, vai ser aquele contraponto de experiência ali, aliado à juventude de Wellington e Denilson. Lembrando que ano que vem tem Copa do Brasil para todo mundo, até para quem está em Libertadores, então quer dizer, a pegada vai ser muito grande de campeonatos, e ter um elenco assim qualificado, com 3, 4 jogadores, principalmente nessa função de meio campo de volante, que é o jogador que toma muito cartão amarelo e é suspenso, é importante. É verdade. Então seria uma boa também o São Paulo ir lá e conversar com o Denilson para ver se compra o passe dele aí, porque conseguir um novo empréstimo vai ser complicado, né, cara? Novo empréstimo acho praticamente impossível. Já foi muito complicado renovar esse empréstimo agora, né? E o Denilson agora está em alta. O Arsenal vai pensar em duas possibilidades: ou ter o Denilson no time, ou então buscar uma baita grana, né? E aí fica complicado. É a mesma questão que envolve outros jogadores aí de ponta que o São Paulo quer, só que o Danilo tem a vantagem de estar aqui e desejar permanecer aqui. É isso que o São Paulo tem que pensar, e não nos caras que de repente estão lá fora, que para voltar terá que ter todo um trabalho de convencimento, e não é bem assim no caso do Danilo. Pelo contrário, o Danilo quer ficar no Tricolor. Verdade. E, ó, e para encerrar a polêmica aí do Rogério e do Ney Franco, tá aqui, ó. O Ceni desmente dirigente do São Paulo sobre papo com o Ney Franco e ignora polêmica sobre o caso. Rogério deu entrevista coletiva agora à tarde no CT da Barra Funda. E aqui, em pormenores, ele disse assim: a conversa foi do mesmo jeito que é. Primeiro, o João Paulo Jesus Lopes disse que eles conversaram logo depois do jogo. E o Rogério disse que não conversou. E eles conversaram hoje de manhã. E o Rogério disse o seguinte: a conversa foi do mesmo jeito que todos os dias. Ele é um cara super do bem, compreensível, falou de forma normal com todos, conversou sobre o jogo que passou, falou sobre o incidente, que não considera um incidente, mas como uma conversa
de todos os dias, né? Tem aqui o João Paulo falando de novo. E no final o Rogério pegou e falou: nem prestei atenção na câmera, com relação ao Ney, não tem problema nenhum, tenho carinho por ele, é bacana, nota 10, são lances do jogo, a gente sente a partida, faz as modificações e ele é o treinador, ele que escolhe. Fim de papo. É assim, torcedor, se no final desse ano o João Paulo Jesus Lopes for assim para a imprensa convocar uma coletiva no São Paulo e dizer o seguinte: galera, os maias estavam errados, o mundo não vai acabar. Ih, acabou. Pica todo mundo, velho. Corre pro Himalaia, vai pro pico mais alto que tiver, que aí ferrou. Tudo que o cara fala, acontece o contrário. Ainda bem que o torcedor já tá escolado e sabe que é assim. O Paulo Barreto quer saber, o jogo contra a Gambazara vai ser onde? No Morumbi ou em Barueri? No pique. Carlão. Eu torço para que seja no Pacaembu. Não tem definição ainda, né? Não. O Paulinho tá falando que o Paulo Miranda é o Belete de 2012. O Jean César tá dizendo que é engraçado. Para mim, a pior coisa do jogo foi o juiz e todo mundo fica falando da polêmica. Mas é notícia, né? Foi a notícia mais quente, queira ou não, foi a notícia mais quente da noite de um lance que não aconteceu absolutamente nada. Sabe por que o juiz não chamou atenção, Magno? Porque, assim, não houve dúvida a respeito dele ter cometido os erros. Porque se tivesse gente duvidando do fato, aí isso teria dado pano para... Como na hora todo mundo constatou que o cara fez merda, então não virou, né, a bola de neve. O problema é quando a imprensa determina que quer botar uma dúvida no negócio, aí a coisa toma vulto. O Flávio Rangel está mandando aqui uma última transmissão para a gente. Também aparece por aqui a Juliana Faveiro, diz que já está em casa assistindo o São Paulo Digital TV. O G Tricolor diz que a preocupação de toda a imprensa é porque somos o que somos sem nunca ter se curvado a ninguém. Vocês não acham que ele sempre busca um motivo? Tem que achar uma pauta ali, né? Afinal, meia-noite, o cara ia embora, jogo 0-0, pô, você tem que arrumar uma coisa, porque senão o editor come o rabo do cara lá, né? Não, eu acho que o Rogério até na matéria disse aqui, em relação à polêmica, que ele só ficou sabendo da polêmica no dia seguinte, né, hoje de manhã. Eu vou ser obrigado a desmentir o Rogério em relação ao fato de ele não ter sabido. Porque ele saiu de forma diferente. Ele evitou, né, se confrontar com a imprensa para gerar mais polêmica. Ele foi até inteligente nesse sentido. E hoje foi mais inteligente ainda em chamar uma coletiva, né, e justificar ali de uma forma ou de outra, né, reconhecendo a autoridade e o comando do Ney Franco. Para mim, assunto encerrado. Maravilha. Eu vou fazer uma pergunta para o nosso Bruno. Manda lá. E é a pergunta do torcedor aqui, do Vitor Schmidt. Brunão, fala do Canhete, cara. O Canhete estava no camarote estádio ontem. Ah, você tá brincando, é mesmo? É uma expectativa muito grande. Eu acredito, é até bom você ter levantado essa pauta, porque eu até conversei com você pelo Twitter uma vez sobre o Jadson. Eu, na minha humilde visão, eu acho que o Jadson falta um pouco de vontade em muitos lances, como buscar a bola. Eu tive um jogo contra o Cruzeiro, por exemplo, eu estava comentando isso com a minha namorada, que estava lá comigo, e ela analisa também, né? Gosta de futebol, e eu falando pra ela: olha, tantos lances que fica um buraco entre os volantes e o ataque, que o Jadson não vem, fica lá parado e tal. Lógico que ele tem o mérito dele de fazer os passes, ele é fundamental pra mim, deixo bem claro isso, não acho o Jadson um jogador ruim, só acho que ele falta um pouco de vontade, de ter uma visão de que, pô, o volante tá ali parado, eu preciso encostar nele, buscar o jogo e ajudar o pessoal da frente. E tá. O Canhete eu acho que entra nesse ponto. De colocar uma disputa, né? Agora o Ganso, vai vir o Canhete, mas eu tenho bastante expectativa. Espero que ele jogue como o pessoal tinha, tanto assim quanto pagou tantos milhões. Ô, Carlos, deixa eu botar uma lenha na fogueira aí. Desde o Danilo, São Paulo, o torcedor de São Paulo sempre se queixa que o nosso meio de campo, principalmente o 10 ali, o armador, a torcedor de São Paulo sempre se queixa que da lentidão. Será que não é uma característica do futebol agora em relação ao cara que pensa mais e que realmente parece que está mais lento que os demais, mas pelo fato de ele ter a responsabilidade de armar jogadas e tal, ele demonstrar que ele está mais lento, cara? Olha, a gente vai voltar no tempo e lembrar daquele período áureo de São Paulo de 2005, e também um pouco de 2004, né? O torcedor vai se lembrar que acompanhava naquela época, como Danilo era chamado na arquibancada, era de tartaruga para baixo. Zidanilo.
Né? Não, era um morto muito louco. É, então assim, inclusive, abraço pro meu brother Luiz Guidi, que a gente tem um sósia do Danilo na arquibancada do Morumbi. E aí assim, A gente parece o Danilo? Não, a gente tem um brother que é a cara do Danilo. É. Então assim, essa característica de lentidão é até um contraponto em relação ao futebol moderno, que é muito mais versátil, e essa figura desse meia clássico, que pega, tem aquela cadência, distribui com mais exatidão e tal, é uma raridade. A gente vai acompanhar o Alex aí no ano que vem no Curitiba, um dos exemplos raros. Teremos o Ganso no São Paulo, que também não é aquele jogador ali de approach, de chegada com velocidade, é um cara realmente mais cerebral, né? Próprio da característica do jogador. Agora, eu acho que isso potencializa demais no São Paulo, gente, por uma questão. São Paulo, desde a saída do Danilo, ficou praticamente 1.200 dias sem um meia armador de característica nata. E cá para nós, não é o caso do Jadson. O Jadson é um meia de aproximação, mas ele é um autêntico, entre aspas, camisa 8, que é um cara que faz ali a chegada mais pelo lado direito, apesar de ele ter um deslocamento pelos dois lados do campo. Ele é um cara ideal para você ter um 10 do lado. Uhum. Pro São Paulo, numa linha moderna, jogar com dois volantes, um meia-direita e um meia-esquerda. Ele não é o cara da responsabilidade, mas ele é um cara que faz o papel perfeitamente do assistente ao lado do cara da responsabilidade. E a coisa potencializa no São Paulo por isso. O São Paulo não tem, ficou muito tempo sem ter, por questões às vezes de soberba, por questões às vezes de omissão, ou até de falta de possibilidade de mercado mesmo, né? sem esse perfil de jogador. E aí tentou diversas assim, situações que não eram assim condizentes. Tentou deslocar o Jorge Wagner, ora por ali. Tentou fazer o nosso Hernanes, que é um baita volante. Tentou ser meia naquele momento, ganhou a 10 também, herdado. Não foi um grande camisa 10 e deixou de ser naquele momento o melhor volante do Brasil. Está destruindo lá na Lazio novamente. Então, contratar o cara para vestir a camisa de um peso de um Raí, e aí eu acho que foi um erro de planejamento de São Paulo, uma ação equivocada de chegar pro Raí e falar: Raí, dá a camisa pro Jadson, que é dele agora. Não é por aí, nem era a do Jadson fazer esse perfil de posicionamento, e aí se esperou demais sobre aquilo que ele não podia estar cumprindo em campo. A questão da lentidão se insere-se dentro da característica desse perfil de jogador. Pois é, então a gente entende o quê? Que desde então a gente não tem aquilo que o torcedor espera, né? Ainda não. Né, no caso do Jadson, né, a diretoria de São Paulo trouxe e ainda botou o Raí do lado para dar a camisa 10 para ele. Olha, então foi um marketing, tiro no pé. Olha, basicamente sim. Está revertendo de uma forma assim positiva, porque o Jadson em 54 jogos agora... A qualidade do Jadson, né? Eu não estou discutindo. Estou discutindo o que o torcedor questiona. Então, em 54 jogos, 27 jogadas saídas do pé dele resultaram em gol. Ou seja, praticamente meio gol por jogo o Jadson ofereceu para o São Paulo. Imagina ele com o cara do lado certinho. Exato. Então, eu acho que o posicionamento é bem esse. É um complemento, né? E o São Paulo ainda não tem esse perfil desse atleta. Já está no elenco, mas ainda não está em condições de jogo. Bom, por falar em Jadson, próximo jogo de São Paulo contra o Sport lá na Ilha do Retiro, o Jadson não estará, né? E o São Paulo terá de volta aí, como as notícias que a gente está acompanhando, o nosso Luiz Fabiano aí, já recuperado. É o primeiro jogo que o Jadson não joga no Brasileirão. É, exatamente, é o primeiro jogo. E aí, e ontem também a gente sentiu, né, com a ausência do Jadson, como o São Paulo se perdeu. O São Paulo já tinha dificuldade no meio de campo absurdamente. O Jadson saiu, meu Deus do céu, virou um pandemônio, né? Segunda vez consecutiva, que o segundo tempo com o Flamengo também, na saída do Jadson, São Paulo perdeu totalmente ali a possibilidade de ligar meio campo e ataque. Então, para aqueles que criticam de forma veemente, precisam realmente entender. Pode não, ele não é o cara para chamar a responsa do meio, mas sem ele a coisa fica muito mais difícil. Mas é o que tem, né? Foi assim, então, nos resta o quê? É o que eu sempre digo, para atacar já basta os rivais. Interessante, eu sou o Crã77. Valeu, boa noite, vim correndo do curso para assistir o programa e cadê a Amandinha? A Amandinha está no interiorzinho, tirando uma sonequinha. Pois é. Vou te dar um abraço, vem cá, seu filho.
Um abraço. Não tem Amanda. Não tem Amanda, vai no mercado e compra uma Amandita lá. É. Chocolate sensacional, vai lá. Um beijo para as meninas chocólatas aí no Twitter, que toda vez que a gente posta alguma coisa com chocolate, vem aquela galera, olha lá. Olha o Lolo. Olha aqui, ó. Olha o Lolo. Finalmente, aí, o primeiro Lolo. Nós. Quem que comprou pra você isso aí? O Ritchie. Pois é, tá vendo? Você não tinha comido o Lolo ainda? Não. Você tá brincando? Não. Porque eu fiquei com a caixa em casa e eu pensei que você já tinha comido. Ah. Eu comi de Okibar. Você tá brincando? Não, é mesmo? Você pode matar à vontade. Eu tinha uma caixa em casa, meu. Dei pra um monte de gente, um monte. É, você fica dando com um monte de gente aí. E ainda bem que você vai me dar a sua coisinha agora. Pois é. Ah, que beleza. É, não, o programa tá ótimo. Esse lance do Jadson que a gente comentou, eu acho que fica uma comparação bem porca, mas que é possível. E você pegar um cara que acabou de chegar na empresa pra assumir como office boy e falar assim, ó, eu assumi a presidência amanhã, porque a gente precisa de um presidente no lugar. Então você assume a presidência, a gente precisa de lucro e precisa ser a melhor empresa do mundo. Não é bem assim, né? O cara precisa de um tempo de maturação. O boy não diria, mas o cara chega ali contratado por uma diretoria de produtos e deixa meu. É verdade. Você é presidente amanhã. Não, eu acho até diferente. Eu acho que assim, ele é um diretor institucional e querem colocar ele como marketing. A vida é totalmente diferente. Ele tem conhecimento? Tem. Sabe como pode resolver? Sabe, mas não é o cara para isso. Eu acho que a visão é mais ou menos essa, né? Falando em termos empresariais. Sabe quem é o cara? Roberto Carlos. A música nova do Robertão é muito boa, cara. Meu Deus. Você vai cantar? Esse é o cara para você, Robertão, é nóis. Ô, você que tá aí em casa, precisa de uma vaquinha para assistir. Uma vaquinha? É, vocês querem fazer uma vaquinha para assistir o show do Roberto Carlos. Então, eu tô sorteando essa camisa do São Pauli. É? Tá? Para quem der a maior contribuição pro meu show do Roberto Carlos. Como assim, cara? Que isso? Ó, estão perguntando ainda do Canhete. Vou falar a real. O torcedor é o seguinte, o Canhete não se fez merecedor de jogar no São Paulo esse ano. Vai jogar ano que vem também. Então, se ano que vem ele tiver cabeça no lugar e de repente focar que o São Paulo é a oportunidade da vida dele, show de bola. Não é porque a gente assistiu dois vídeos no YouTube que a gente pensa que o cara é solução. Ele só é promessa por enquanto, ele não é nem sombra do De Federico. Enfim. Bom, eu, na verdade, tentei começar aqui o assunto do jogo do sábado, mas o povo não engatou na conversa a respeito do jogo de sábado. São Paulo tem que vencer o Sport para manter a distância e, quem sabe, aí contar com o tropeço do Grêmio, né? Que está na nossa frente, é isso? Exato. E para poder chegar ali no G3, que é a melhor garantia para nós, é o G3. O Rogério está falando isso faz muito tempo e a imprensa vive falando a porcaria do G4. Não, mas ontem mudou isso aí, viu? Pois é. Deixa eu pôr de número. Ontem, com o Atlético Goianiense dançando em Copa Portada sendo eliminada, G4 já garantiu a Libertadores. Só que o G4 vai trazer pra pré. Explica por quê. Então é isso. Explica por quê. O Grêmio, se for campeão, e não vai ser, porque o São Paulo vai ser campeão, mas se o Grêmio, porventura, fosse campeão, o Grêmio já tá em terceiro lugar. Subsequentemente, viria o quarto colocado, que seria o São Paulo. Então está resolvida essa questão. Bom, então vamos falar do jogo de sábado, né? Vou perguntar para o Bruno. Bruno, expectativa para esse jogo de sábado com o Luiz e sem o Jadson? Quem que a gente bota no lugar ali? Cara, difícil. Vamos pensar. E o importante é ressaltar que a gente não tem um volante que chegue para fazer um gol, né? A gente tinha um Hernanes aí. E aí, tipo, às vezes ele chegava, o Wellington ainda não pegou o jeito do negócio, mas ele tava cutucando ali pra ver se... Ontem ele meteu uma bola também, que fez uma curva, porque a curva foi pra fora, né? Que ele bate a bola pra dentro da orelha da bola assim, a bola tinha entrado que o goleiro não ia chegar. É, poderia fazer um Lucas e Cícero, Luiz Fabiano e Osvaldo e ir pra cima. Sem separar uma coisa... Não tem banco, né? Também complica. Não, mas uma situação assim que aconteceu de um mês pra cá. Até um mês atrás, o preferido do Ney Franco era o Maico. Ah, é? Não, isso foi... Ninguém mais fala do Maico, rapaz. Nem o Ney Franco. Numa possibilidade aí de uma troca direta pelo Jadson, por exemplo. Impressionante como o Maico perdeu o terreno. Sabe o que aconteceu? Eu tenho uma revelação aqui pra fazer. O Maico pediu a entrada do Cícero. Pronto, começou. Foi ele, né? Começou. E aí ele foi colocado pra fora.
É, uma coisa que tem que elogiar do Ney Franco é que ele articula bem, ele não tem aquela coisa engessada de estar tá assim mesmo. Não, ele é ousado, ele é um cara que... Ele ousa bastante. Realmente. Um cara que muda no primeiro tempo tem que ser reconhecido, né? Principalmente no Brasil. E o bom é que, assim, dos tropeços iniciais aí, por exemplo, a gente teve uma sequência muito ruim de início, ou apenas regular, no máximo, mas aí, quando o São Paulo passou a contar com a possibilidade de o Wellington titular... que não era só ele voltar da contusão, era até a condição física, atlética, etc. Voltou para ser titular com o Denilson. Ney Franco conseguiu engatar essa sequência aí de 19 pontos e 21 disputados, que foi também mérito de encaixe ali. Ele que encaixou o Paulo Miranda mais pelo lado direito, trouxe a linha de dois zagueiros, aposentou de vez a questão dos três zagueiros, fez o futebol do Cortez subir novamente pela proteção dos dois volantes, Osvaldo nessa fase espetacular que está vivendo. Então, quer dizer, ele foi arrojado em colocar dois volantes, um meia, três atacantes, e o time fluiu. Mérito do cara que, no primeiro momento, não é que ele estava sendo teimoso, ele não tinha opção. São Paulo trouxe o Paulo Assunção, assim, por exemplo, que veio também numa condição de final de temporada da Europa, veio também não mais lesionado, mas voltando de uma lesão, e que não teria o ritmo para acompanhar os caras que já estavam correndo solto no Campeonato Brasileiro, e por isso acabou não tendo, teve pouquíssimas oportunidades. Testou antes com os meninos, ainda muito novos e longe de uma realidade de titularidade de São Paulo, tanto Rodrigo Caio quanto Schmidt. São Paulo também não foi bem. Então, quer dizer, teve que esperar acontecer, só que até lá acabou apanhando demais e apanhava com o Denilson sobrecarregado e dois meias. Jogava com o Michael e com o Jadson. Os dois meias destros, um acabava às vezes horas até atrapalhando o outro, e o São Paulo foi apanhando até conseguir ter dois volantes em condição. E, ó, vale lembrar que o nosso rival nas próximas rodadas do Brasileirão, ao meu ver, vai ser o Botafogo. Porque o Internacional pega o Palmeiras, o Vasco da Gama pega o Small Club, e são times que estão, no caso do Palmeiras, é um time que está brigando contra o rebaixamento. O Small Club já vai ter os jogadores titulares para tentar dar uma ambientação para o final do ano, eles perderem lá para o Chelsea. E o Botafogo vai pegar o Lanterna, vai pegar o Atlético Goianiense. Então o Botafogo chegaria a 50 pontos, mesmo número de vitórias do Vasco da Gama. É longe da gente, né? Aí manteria 5 pontos ainda, mesmo São Paulo não pontuando na rodada, como se fosse uma catástrofe. Até porque o Sport com 33 pontos, vencendo, encostaria no Bahia, que tem 36, e o Bahia vai enfrentar só o Grêmio lá no Pituaçu. Esse jogo pro Sport é o autêntico vida ou morte mesmo, então 3 pontos aí. É o primeiro time que escaparia, né, numa eventual, para brigar com o Bahia ali, mas olha, São Paulo vai ter dificuldade. Eu fiz a projeção na rádio. Pela minha projeção, fica Palmeiras, Sport, nessa ordem, Palmeiras, Sport, Figueirense e Atlético Goianiense. Dos times que estão lá embaixo, que tem mais chance de sair da zona de rebaixamento, por incrível que pareça, é o Figueirense, que tem uns jogos um pouco mais fáceis, pega a Portuguesa já nesse final de semana, então... É um time que conseguiria uma arrancada. Palmeiras, Sport e Atlético Goianiense, para mim, já estão rebaixados. E é uma situação que, olha, o Grêmio teve um jogo muito parecido com esse de sábado do São Paulo lá, né? Precisando fazer o resultado, e foi 3-1 pro Grêmio, se eu não me engano, né? Isso. O time do Sport é assim, tem jogadores que o São Paulino conhece bem, né? Destaque para o Cicinho, que voltou a ter uma regularidade de bom futebol. Está fazendo um monte de gol. O que não significa dizer, olha, vamos trazer para o Morumbi no ano que vem, não é isso. Palmas para o Cicinho, que recuperou a condição de carreira, de atleta, isso é muito bom para ele. E o São Paulo tem outros jogadores lá de título, inclusive, a presença do Hugo, etc. Mas o Sport recente de muita qualidade, no contexto de uma equipe mesmo, plantel técnico e tático. São Paulo tem que ter um pouco de paciência, porque a Ilha do Retiro deve estar lutada. Com certeza. E é uma questão de aguentar aqueles 15 minutos. Com a velocidade que nós temos na figura dos nossos atacantes, é o jogo ideal para contra-ataque. Não tomar tanto ali a iniciativa de início e esperar que a oportunidade vai surgir. É isso. Mais alguma coisa aí, Magno? O pessoal continua participando aqui pelo nosso Twitter. E o nosso querido O Jean César, o outro que mandou uma pergunta aqui interessante. O nosso querido Fábio
Silvadaro 1. Uhum. Ele quer saber, vocês renovariam com o Cícero, que só tem contrato até o ano de 2013? Até o meio do ano. É, até o meio do ano. Acho que vale. Vale sim, o Cícero não é um jogador que ganha milhões de dólares, não. Uhum. Acho que ele ganha um salário até que digno pro que ele apresenta. E não é um cara que se esconde. Ele é dentro da limitação dele, até que faz boas partidas. O Paulinho Barreto quer saber agora, e o Sub-20 do São Paulo? Tem alguém que pode ser aproveitado? Já aproveitando o gancho dele, perguntaram aqui sobre o Sérgio Baresi. É isso que eu comentava aqui. Enfim, perguntaram aqui o que a gente pode fazer com o Sérgio Baresi. O Brunão ia comentar alguma coisa a respeito do jogo? Na verdade, vocês falando sobre volantes, tem aquele do estado, tá nos Estados Unidos, né? Que é emprestado. Ah, que já foi? O Juninho? Que então, é o Juninho. Veio no começo do ano e o São Paulo devolveu isso, o emprestado. Tem uma qualidade, né? Ele fez um baita jogo, ele fez um baita campeonato dele. Agora. O primeiro turno do campeonato americano, ele fez um baita. Até o Beckham ficou boca aberta. Exato. O Beckham já gostava dele. Seria uma oportunidade, né? Por exemplo, no lugar do Paulo Assunção. Elogiava. No lugar do Paulo Assunção seria uma boa, né? Vamos tentar fazer um exercício aqui. Se a gente fosse fazer uma lista de dispensa do São Paulo pro ano que vem. Obviamente, né? Acho que eu pensaria entre. Já começando lá atrás, acho que. Edson Silva ou João Felipe, um dos dois. O João Felipe sumiu, né? Pois é. Então, um dos dois para sair. Nessa linha de volantes, eu acho que o Paulo Assunção não renova depois do meio do ano. E eu acho que nessa linha de frente, tá complicado realmente pro William José. Eu aproveitaria, sim, o Cícero. Acho que o Michael também não fica. Ou melhor, tem contrato até extenso. Uhum. Mas eu acho que assim, para Ganso, para Jadson, eu acho que ele não teria oportunidade. O São Paulo, de repente, poderia pensar numa moeda de troca, em alguma coisa que pudesse aparecer assim para o ano que vem. Eu não vejo um São Paulo renovado, eu vejo o São Paulo de ajustes. Uhum. E aí com os três ou quatro caras no máximo para sair do time. Pela primeira vez a gente tem um time que só precisa de algumas peças. Os últimos, do ano passado para cá, foram 14 saídas, né? Muita coisa. Bom, em relação ao Baresi, né, tudo que está saindo aí na imprensa, eu acho que é prudente aguardar aí essas revelações aí de favorecimento, disso e daquilo, tal, para a gente não ser leviano também e aguardar até o posicionamento da própria presidência do São Paulo, da diretoria em relação a isso. Porque o que se fala realmente é muito grave. Se realmente estiver acontecendo isso lá, com a chegada do René Simões lá, já era para ter resolvido. Não era para estar deixando isso aí alastrado do jeito que estão falando aí. Então, é assim, com muito cuidado, torcedor também, como sempre, a gente sempre alerta, não vá na onda da imprensa, às vezes isso é uma necessidade que eles têm para gerar polêmica e audiência, mas o prudente é aguardar informações e que a diretoria tome providências e se manifeste a respeito, porque o que está sendo falado realmente é muito grave. Então, Rich, não, só uma coisa que precisa ser colocada assim, em relação ao que o nosso Ricardo Leite comentou, né? Uhum. O Ricardo Leite em nenhum momento fez acusação. Não, exatamente. O Ricardo comentou de estranheza, que é muito diferente de você colocar um título sensacionalista. Constatação de fatos que não eram corriqueiros, né? Na base do São Paulo. Exato. E aí, assim, vamos pegar um cara que tem cadeira cativa, que já fazia um convite para ele. Uhum. O nosso Daniel Perrone esteve com o René Simões. Uhum. E disse que o René Simões deu uma aula aí de processo de base. Então, Daniel, se você puder vir no nosso programa, venha. Novamente. São Paulo está com essa história toda polêmica de base aí. Vamos entender um pouquinho o que o René pensa da base do São Paulo, porque agora, até o momento, a gente não conseguiu ainda entender muito bem qual o papel do René Simões nesse processo todo. Principalmente, na minha opinião, Baresi não é técnico para o São Paulo, nunca foi. Esses jogadores que subiram foram frutos de um trabalho anterior ao Baresi. Baresi foi campeão de 2010, recebendo já um time que já veio de outras categorias. Vou mais além. A demissão do Zé Sérgio foi um crime feito contra a história de São Paulo, não deveria ter acontecido. O Zé Sérgio tem história no São Paulo, um dos maiores ídolos dos anos 80, craque de bola, ao contrário do Baresi, que sempre foi um perna de pau, só tinha nome de zagueiro bom, mas não era nada disso, assim como o Bisoli também não era nada disso, e o São Paulo acabou perdendo praticamente uma década com uma baita estrutura, mas com times medíocres em campo. Então, se o Daniel puder vir aí para de repente a gente trocar uma ideia, vai ser muito legal. Convite feito, Dani. Boa. E para encerrar, a gente tem duas notícias aqui. Primeiro,
O São Paulo conseguiu, com a Federação Paulista de Futebol, lá manter os valores para a arquibancada amarela, a antiga arquibancada amarela, agora vai ser a arquibancada lá, o novo setor. Aliás, o setor vai continuar chamando arquibancada amarela, tá? Mesmo com as cadeiras vermelhas, essa é a informação que eu tenho. E para o paulista, vai manter esse preço aí de R$ 10,05 a meia entrada no setor lá. E eles conseguiram esse aval aí, eles precisavam, óbvio, conversar com a federação a respeito disso. Notícia muito boa, parabéns ao São Paulo e parabéns ao torcedor aí que agora não tem desculpa para não ir nos jogos, nos primeiros jogos do São Paulo no Campeonato Paulista do ano que vem. E aí, além do fato do time já estar engrenado, né, a gente vai ter um time realmente em condições de disputar e conquistar qualquer título no ano que vem. Eu tenho essa confiança e nós estamos falando disso aí já há algum tempo. Outra coisa que eu acho que a diretoria precisa se manifestar é em relação às obras do Morumbi, porque não começou efetivamente, elas estão atrasadas e alguém precisa se manifestar para falar aí, porque os prazos estão correndo e o que foi falado novamente não será cumprido. Então era interessante que a diretoria se manifestasse em relação às obras e posicionasse o torcedor e aqueles que esperam por essa melhoria para poder ir ao estádio com tranquilidade, levar a família e tudo mais, e o conforto que vai proporcionar, né, eles tenham essa informação, porque realmente as obras estão atrasadas. Magnon, certo. Pessoal que estava aí, mande os abraços, tem mais alguma consideração? Ó, o Paulinho Barreto aqui está dizendo que Baresi Bom foi o original. O Marcelo Baldan quer saber, no pique, o Alfredo poderia ser uma opção para o elenco profissional para essa reta final da Sul-Americana? É o único que eu consigo vislumbrar, Carlos. Eu vejo Alfredo para 2013, porque se você traz um menino nessa reta, como uma falta de opções... Não, para 2013, exatamente. Então, ele está perguntando em relação a esse ano, né? Aí você vai estar desqualificando na caru do elenco que está lá e não é o momento. A gente tem que fechar com esses caras que estão lá. Já, tive uma ideia aqui. Ai, meu Deus. Você falou o negócio que a arquibancada amarela vai continuar amarela sendo vermelho? Bom, São Paulo não é portuguesa. Vamos ter uma ideia legal? Em princípio, essa informação. Não, mas São Paulo não passou isso, que os setores iam manter o nome, mas que as cadeiras todas serão vermelhas. Então, mas olha que deu a massa pro São Paulo. Faz uma enquete com a torcida, faz uma pra pesquisa mim, no site nome oficial. De ex-ídolos. Pronto. Então, acabou. Pra mim, o que você pega uma lista lá? Pelé, Leônidas. Simples, pra mim. Aí a galera vota quem foi mais votado, o amarelo vai chamar Raí, a laranja Tele, o azul. Eduardo, eu acho que tem que colocar Fuleco. Ou então assim, ó, laranja Sierra, o amarelo Rondon, o azul Dil. Né? Não deveria mudar de nome, não deveria mais ser Cicero, deveria ser Uaza 6 Juan. Juan podia ser o setor. O Paulo Barreto quer saber o que vai acontecer com o Juan. Ele vai virar o Juan podia São Paulo. Ser. O Juan podia ser o nome do Fosso. Mas quando a bola tá ali pegando o lance, tá? O Fosso Juan, ia ser legal. O Socrano tá pedindo um alô lá pra galera dele que também está assistindo. Um abraço pra todo mundo. O Jean Tricolor tá perguntando, falando aqui do Baresi, a gente já respondeu. O Paulinho quer saber do Breno. Breno é fogo, meu. Não sei como é que tá a situação dele. Não sabemos. Aliás, a gente tentou e tá tentando trazer a esposa do Breno pra falar sobre a situação dele lá. O Beto Morumbi disse que... Esse Breno é fogo foi piada ou tipo foi sem querer? Não, a situação dele é fogo, é complicado. Tá. O Paulinho Barreto aqui, o Jean César, vocês também... Brincadeira, hein? Ai, meu Deus do céu. O Tássio Carvalho. Não perde a piada, né? O Tássio Carvalho, a Micaele Darli, o Douglas Oliveira, o Lucas Martínez, o Cristiano Souza, o Antônio Santos Filho, a Ana Werris Leitão, o nosso querido Beto Morumbi, que diz que vai assistir na reprise, a Juliana Faberani, o nosso querido Flávio Rangel, quem mais está por aqui? Os últimos dois, vamos ver, o Ari Loyola, também o pessoal do Arquibancada Tricolor, boa, do canal SPFC, o nosso querido Fly Garcia, o Alcide Souza, o 1935 Soberano, Luiz Henrique, o nosso querido Carlos Pote também está por aqui no nosso Twitter. E calma, chega, né? Tem mais aqui. O Renan Souza, a Marciele Maioli, o André Sena, também a Larissa, o Gustavo Nascimento e o Cristiano Souza. Muito obrigado pela audiência de todos. Valeu. Pois é. E vou fazer uma última piada aqui nossa, né? Reunião da federação e o...
e a porcada chegando atrasada. Será que eles se confundiram com o horário da primeira divisão com a segunda já? Horário de verão. Ah, horário de verão, pode ser, pode ser. Ô, Brunão, valeu, cara. Obrigado pela participação, obrigado pela audiência aí também com a gente, toda a transmissão. Tá, que isso, Carlos Porte? Mas que situação é essa? Não, mas a gente chama pra dar boa noite. Ah, tá bom. E valeu demais aí, você participar, a correria de você vir aí, participar com a gente, viu, Bruno? Acho o trabalho de vocês sensacional, agradeço e espero estar de volta aí em breve. Boa, é isso aí. Ô, Carlos Porte! É nóis! Eu mereço isso. Aí, o que é isso aqui? Aí, Caetano, parceiro! Obrigado! Tamo junto! E ó, vai falar do São Paulo aí, prensa! Ó, ó! Tá ligado, hein? É nóis! Boa noite, nação! Então é isso, galera. Terminando o nosso São Paulo. A paciência, né? Porque hoje é terrível, né? O que foi agora? Câmera em mim, por favor. Ah, pronto, agora vai. Ah, torcedor. Às vezes o barato sai caro, hein? Boa noite. Nós. Tá, né? Tem. Não tem jogo, né? Não, próximo é quarto o jogo. É, então não tem. E domingo não. Sábado não temos transmissão, né? Nós teremos uma folguinha aí por conta dos nossos compromissos. Mas semana que vem estamos aqui firmes e fortes na AlTV. E amanhã às 11 horas na Rádio São Paulo Digital, eu com o Tricolor de Notícias e o Carlos Porte aqui, o maluco. Tchau, tchau, pessoal. Até aqui. We'll be right back.